Tugir, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Vídeo hoje muito exclusivo, um vídeo muito esperado aí pela galera do Instagram. Que, mano, eu tô postando todo dia e chegou o grande dia, claro. Já viram aí pela introdução onde nós estamos. Aliás, título, né? E olha só quem vai frequentar pela primeira vez, não pra correr, mas sim, olha só, nosso querido Projeto GTS. Muito legal. Tá com algumas coisinhas, como a gente fala, sempre algumas coisinhas pra fazer, que tá mais bonitinho. Tá sujo, muito sujo o carro, mas é aquele negócio. Carro que não está sujo não tem história. Bom, galera, pra quem não conhece esse carro, esse aqui é o meu Gol, é o Projeto GTS aqui do canal. Ainda não tem um nome, pode sugerir aí nos comentários. Nós chamamos ele de vulgo Projeto GTS. Então tem bastante coisa ainda pra gravar, bastante coisa ainda pra fazer. Olha lá, nosso querido Audi. E aí, olha o interior do carro, tá bem bonito, hein? Bom, se você não quer perder nada desse carro, vai lá, se inscreve no canal, deixa seu like, tamo junto. Segunda, quarta e sexta tem vídeos aqui no canal às 13 horas. Vídeo desse carrinho, bora. Rapaziada, olha onde eu estou. Brother, surreal, mano. Surreal. Cara, eu tô com duas câmeras, velho. Eu tô com duas câmeras. Irmão, isso aqui é mágico, irmão. Isso aqui é mágico, cara. Isso aqui, irmão, é Interlagos. Eu não sei o que dizer. Eu não sei. Bora.
aqui, irmão, não tem dinheiro que compre, velho. Mano, você pode gastar 100 mil no seu... Escortinho. Brother, você pode pagar 100 mil no seu Jetta, sei lá, 200 mil no na sua Mercedes, ou no seu Nivus, no seu Golf, mano, mas nada paga, nada. Isso aqui, ó. Tirar foto ao mesmo tempo. É muito rápido, é muito da hora. Olha isso. O Up 1.0. E aí, qual seria a reação de vocês apaixonados por carro? Caralho, velho. O Opala Woodstock. Qual seria a reação de vocês? Uau, velho. Uau. Escartinha. Logo, logo tamo aí. Ó. Beleza? Agora sim, né? Surreal. É outra pegada. Surreal. É que você não entrou na pista ainda. Surreal. Vamos ver se você consegue. Beleza. Lembra dele no evento? Parceiro também. Mano, surreal. Caralho. E aí? Caraca, velho. Porque a gente demorou, mano. Chegou tarde. Mano, eu quase me perdi, velho. Vai fazer igual a mulher tá na pista, na corrida, não. Nossa, mano. Olha o rolê ali pra entrar, velho, tá? Tava bem da hora. Ó, estamos aqui, ó, Rian, seguidor, inscrito no canal. Não, Rian? Sim. Aí, ó, tamo juntasso, cada vez mais Auto Gear crescendo. Valeu, de verdade, Rian. Depois, ó, me cobra, que vai ter camiseta. Aí eu mando uma pra Eu ele. cobro, pode deixar. Pode deixar que eu cobro, ó. Pode deixar que eu cobro. Valeu, obrigado, hein? De verdade, depois, obrigado aí por seguir, acompanhar. Obrigado. Valeu, valeu, Rian. Nós também, né? Vai descolar pra nós também depois aí. Vocês eu já não sei. Mentira, mentira. Parceiro aí, mano. E aqui, ó, golzinho mais famoso de São Paulo, velho. Golzinho que dá bang em up. Dá bang aí, ó, jetinha. Slipperzão, velho. Só tá baixo, mano. Júlio Lisboa, mano. Júlio Lisboa. Meio do ano. Vai ter?
pista? Assim espero. Mano, trocou do amortecedorzinho inteiro e revisão freio e pista, mano. Pelado? Só que aqui tem que ter. É 350, né? 350. Mano, Mas, cara, Não é caro. vale a pena. Pelo suporte que os caras dão, é outra caminhada, mano. Quanto é o Aldeia? 250. Eu acho que tá barato. Cara, veio o instrutor. Aqui? Não, aqui é 350, lá é 250, que lá é 4 horas. Aqui é 1 hora. Mas mesmo assim, cara, mesmo sendo uma hora mais caro, eu não toco. É interlado, É interlado, cara. Porra, e tem vídeo gravado. Aí, deixa eu te falar um negócio, mano. Eu acho que é que eu não consegui ir, velho. Mas, mano, a sensação acredito que deve ser. Não, eu tava falando com o Julião, pro carro que é, pra maneira que eu pilotei, pro dia que foi, não vim preparado pra isso, 237 é um tempo ótimo, mano. Você acha que o projetinho GTS lá no Aldeia, você acha que vira um tempo bom? 1.0, tempo curto? Vai depender da suspensão e do seu pé. Entendeu? A suspensão e seu pé. Porque mesmo o motorzinho sendo fraco, lá é muita curva. Então o que acontece? Beleza, na reta lá você vai dar uma morrida, mas se você entrar forte, vale a pena. O meu lá virou 50. O meu aqui virou 51. Agora não vou lembrar, 51 e merrequinha que virou. Quando ia virar 50, aí eu bati o carro. Mas porque eu dou esse pneu. Esse pneu é. Mano, vocês não têm noção do que é esse carro aqui. Não, nem a pomba isso daí, vai. Nem a pomba. Ah, Julião, pelo amor de Deus, Julião. Mano, vocês não têm noção. Mano, Carro pela 200 fácil, Julião. mano, esse carro, eu não sei. Empurrando, né? 200 pessoas empurrando. Vocês têm pessoas descendo. Mano, esse cara aqui pegou esse Gol e simplesmente, mano, fez uma magia, sei lá, velho. Eu não sei o que esse cara fez com esse carro, velho. Olha a minha magia aqui, ó. Mano, esse cara, mano, esse magia. carro, vocês já fizeram assim com esse carro? Não, incrivelmente não. Não cheguei a medir. Só que sempre tem uma coisa. Eu mando que meu porta-maço de ferramenta. Mano, Sempre, não dá, sempre, velho, não dá. Esse cara é o toque. Eu nunca dei com esse cara. Minto, eu já andei uma vez. Aquele dia no lá que a gente Pacaembu. tava arrastando tudo. Na época que eu era Boy. Exato. 5 negros dentro do carro, mano. O carro tava Um carro assim, ó. Caso. Nem vou entrar, mano. Os caras entram aí, só falta você. Ó, você é louco. Eu saí mais preparado, o pessoal tava tudo olhando. Tudo olhando no carro, ó. Ô, tá aqui, ó. Galera do clube do gol lá, tem que estar ali, ó. Agora, rapaziada, vamos cortar. Não, mas é. Criatividade aqui, ó. O motorista tava zoado, zoou mais ainda. Vamos fazer um negócio meio ousado. Pegou meio mal, não pegou meio mal. Isso aí é Estranho esse negócio. Bora fazer um projeto World Wide quando você for montar aqui em Interlagos? Bora. Então bora. DSG que fala, né? É brabo, hein? Tchau. Falou, mano. Valeu, gente.
Mano, o bagulho é carro de... Nossa, que saudade de ter um carro de suspensão boa, né, mano? O carro tá parecendo um... Tá estourado, 2 motor dianteiro. Não, pode deixar. Esses dois aí da Autotec que é ignorante. Tá bom. Não vem moto não. Cassiano? Ah, ó, GTE. GTE, mano? É. Caralho, GTE, mano. Acho que carro de arrancada ou é de... É, acho que é track day. Caralho, Escort MK2, mano. Nem f... velho. Que bala de prata? Um branquinho. Escort MK2, mano. E um bala de prata aí. Você é louco, mano. Relax. Olha, só foqueta. É porque minha suspensão não tá boa, mano. Devido ao som. 350 kg pra mim pesa. Bastante. Ah, pra mim também. Não é por nada, não. Ah, o Rio correu bagulho na noite, mano. Caralho, velho. Ah, porra! Isso é quando passa pela polícia? Isso aqui não... Geralmente é. Quando passa pela polícia é assim, né? Aí só tem um Não, seguro. depende da polícia é assim. Tem polícia que eu tenho que, ó. Mas não segura, não vamos dizer. Hoje é suave, mano. Tá aqui na frente. Cara, infelizmente eu não vou conseguir correr porque o box já fechou e já deu tempo. Mas galera, eu queria agradecer ao Júlio, queria agradecer ao Thiago, queria agradecer ao meu seguidor que eu achei aqui. Porra, mó vergonha. Vergonha, mano, não é tipo assim, fácil você chegar nos locais e ser reconhecido, tá ligado? Dá um pouquinho de vergonha, mas tá de boa. E é o seguinte, não consegui correr, próxima vez eu corro, tá? Vou finalizar por aqui, tamo junto, valeu. Segue a gente lá no Instagram, Autogear Oficial, se inscreve, deixa o seu like, tamo junto, valeu.